Você convida ela pra sentar? Muito obrigada. Garçom, uma cerveja. Só tem choro. Desce dois. Desce mais. Amor, deixa uma porção de batata frita. Ok, você venceu. Batata frita. Aí, blá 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 blá. Você diz pra ela: tá tudo muito bom. Tá tudo muito bem. Mas realmente, mas realmente, eu preferia que você estivesse